Oi, Brasil! Cheguei aqui na Colute e hoje vamos fazer um provador fashion da coleção Sintonia. Vou mostrar para vocês já um pouquinho de outono e inverno, peças lindas, atacado que manda para todo o Brasil. E eu vou começar com esse vestido que tem três tonalidades: esse verde, um verde mais fechado, um verde mais floresta, que tá super elegante. Um vestido mullet, ele tem botões frontais, manga longo, ele tem. Manga longa, ele tem punho, gente. Eu amo esse punho, acho que fica tão elegante, né? Colarinho, botões todos funcionais. Acompanha um forrinho para vocês. Bolso, e olha o caimento dessa peça, que incrível! Lindo, né? E hoje vamos de Dri também no provador, gente, mostrando um pouquinho de Colute. Amiga, tá linda a coleção, né? Arrasando, né? Coleção Sintonia já aí no preview de outono e inverno, né, amiga? Maravilhosa. E o legal aqui é que veste do tamanho 12 ao tamanho 54. A Dri veste 38 e eu visto o 44 e tem muito mais para vocês que são plus e querem, porque tem, né, amiga? O legal é isso. Eu acho muito legal que a Jo traz o plus. E agora mostrando para vocês o mesmo vestido, porém na Dri, no verde, e esse tom que eu amei, que é um terracota, gente. Esse vestido, ele tem botões só funcionais até a cintura, mullet, e é um linho. Olha que lindo que ficou no corpo. Bem estruturado, né, amiga? Maravilhoso. Maravilhoso. Red Cherry para vocês, esse tom que tá tão em alta em 2024 também nesse vestido, que traz o linho, os botões frontais funcionais até a cintura, a manga longa, o cinto encapado do mesmo tecido, gente, e um caimento maravilhoso. Olha que graça que ficou, ele é mullet e eu trouxe agora com um tom de escarpão mais nudezinho para te dar aquela alongada. Vestido para vocês da nova coleção, esse lançamento que a gente vem mostrar, eu e a Adri aqui para vocês agora, que tá incrível, né? Maravilhoso, né? Eu com uma proposta aí num dark floral mais escuro e a Rê trazendo uma proposta aí um pouco mais clara também, super elegante. Muito legal, gente, porque nessa estampa traz os tons outonais. Olha que lindo que tá. É um vestido em crepe, cintura marcada com um elástico e acompanha o cinto, né, Adri, que dá para você marcar bem cinturinha. A manga que cobre os cotovelos, ela tem punho também com botões. Botõezinhos que não são funcionais. E a Maria. E olha o comprimento, que lindo, gente. Um comprimento para você usar com salto mais alto. Quem gosta de salto baixo, né, Dri? Dá Dá também para para usar usar. tranquilamente. Exatamente. Uma peça linda para vocês. Um toque maravilhoso nesse crepe. Vestido forrado para vocês. Nessa estampa que tá super elegante. A gola um pouquinho mais alta, com um decotinho V, bem tranquilinho. A manga, gente, com punhos, olha, botões. Ele é forradinho. Cinto também encapado do mesmo tecido. E olha que graça, gente, a leveza dessa Maria. Olha o caimento desse vestido, que incrível. Vestido agora para vocês, em viscolinho. Esse vestido, gente, tem essa estampa, com fundo mais preto, como também duas outras tonalidades no liso. Os botões frontais, ele é forrado, a gola um pouquinho mais alta, ele tem martingale na manga, uma peça mais sequinha, e as marias que dão essa leveza. É uma peça para você usar de tênis, de sapatilha, com uma sandália mais baixa, ou até mesmo um escarpão, como eu fiz aqui. Olha que lindo. Azul para vocês agora nesse vestido, que tem esse shape mais soltinho com as marias. Vim com o mule para mostrar para vocês como fica uma graça com um salto mais baixinho, salto bloco. Ele tem detalhe na manga de martingale, cinturinha marcada com a costura do vestido e olha o caimento, gente, que graça que ficou. Ele é forrado da cintura para baixo. Esse vestido, gente, nessa tonalidade tá incrível também para você usar sozinho, jogar uma jaquetinha, usar ele de tênis. Eu trouxe agora com um tamanco, uma peça versátil para vocês. Manguinha com martingale, ele é todo de botões funcionais, forrado, e olha que graça que ficou no corpo. Demais, né? Lembrando que aqui as peças vão do 12 ao 54, o atacado que manda para todo o Brasil. Os preços da Colute são ótimos e eu tenho certeza que vocês vão amar as peças. Vou deixar um link aqui para vocês.